Gratidão, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia. Gratidão por cada inscrito do meu canal. Gratidão por essa família de fé. Mil vezes de gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rei do Universo. Com vocês, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. E vocês acharam que eu não viria para passar um ritual mega, mega maravilhoso aí para vocês? Estou aqui. Olha só, minha gente, hoje eu vim passar um ritual para que você realize seus desejos. Júlia, o que, que é isso? Mas para que finalidade exata? Não tem uma exatidão. Pode ser para o amor, pode ser para a saúde, pode ser para o trabalho. Eu vou ensinar hoje aqui detalhadamente como vai funcionar esse ritual. Muito simples, daqui a pouco eu já passo o material, mas antes eu quero dizer para você o seguinte, você que tem o hábito de fazer ritual, e a coisa não funciona, você pode estar magiado, pode estar magiada, tá? E aí, o que a gente pode fazer para dar uma melhorada nisso antes de você fazer o ritual? Você tomar um banho de limpeza, tá? De descarrego, digamos assim. Você pode estar utilizando aí aquele encumado, sal grosso. Você pode estar utilizando 13 dentes de alho cozidos e depois macerados aí, para você estar tomando um banho. Você pode usar o gengibre, tá? Fazer um banho de gengibre, né? No caso, na fervura, no fogo, para que você recupere aí parte das suas energias. Agora, se você estiver magiado, tá? E a coisa meio que está fluindo um mal para você, não deixe de fazer, não. Mesmo que você esteja magiado, magiado, não deixe de fazer outra coisa. A ansiedade, ela é bloqueio, tá? Então já vou avisando aos navegantes de plantão que se você estiver ansioso para fazer, tipo, você vai fazer e a ansiedade começa a trabalhar aí, você não vai obter resposta. Então eu quero deixar isso muito bem claro. Então antes de fazer o ritual, um banhozinho, se energize, faça uma oração, tome um banho, de repente normal, antes de pegar o material para se fazer esse ritual ou qualquer tipo de ritual. É bem interessante isso, tá? São dicas minhas aí para vocês. Vamos lá então, ritual de hoje é para realizações de desejos. Vamos lá, o que, que você vai precisar? Você vai precisar de uma caneta vermelha. Tem que ser vermelha, a caneta tem, tá? Eu prefiro que seja vermelha. Um pedaço de papel sem linha, sem pauta. Vou até dividir aqui, um pedaço de papel branco, sem pauta. Ok? Um prato, pode ser qualquer prato, tá, gente? Eu trouxe esse branco aqui para vocês enxergarem aí, né, como será feito aqui quando estivermos terminando. Então, vai, a visibilidade, né, será muito melhor. Três folhas de louro secas. Três folhas de louro seca. Um fósforo. Uma vela branca. A princípio, vermelha. Se você não tiver vermelha, pode ser branca, ok? Se você tiver uma pinça, tá? Depois eu vou estar explicando por quê. É, eu não trouxe nenhuma pinça aqui para demonstrar, mas na hora que eu for explicar vocês vão entender. Vamos lá então, como é que vai ser feito? Você vai pegar esse papel branco. Por exemplo, você quer o seu amor de volta. Gente, presta muita atenção, a gente vai estar utilizando aqui as energias do ouro, tá? As energias do ouro, elas são energias prósperas, ok? Então, por exemplo, você quer trazer o seu amor de volta, o que, que você vai fazer? Você vai pegar o nome da pessoa, né, o nome completo, é João José Gomes. Vamos supor. Tem data de nascimento? Bota data de nascimento. 13/1/2020. Pronto. Tem apelido da pessoa? Coloca também. E aí você vai colocar um intento. É, volta pra mim. Volta pra mim. Aí, você quer pedir para alguém, por exemplo, você quer para a saúde da sua mãe, para alguém da tua família, com relação à saúde, você vai colocar o nome completo da pessoa, ok?
e vai colocar saúde. Se, por exemplo, você quer dinheiro, prosperidade, você coloca o teu nome e coloca dinheiro em abundância, prosperidade em abundância. Ok? Isso tudo numa folha, nessa folha aqui, nesse pedaço de papel. É um desejo, tá, gente? Não vai encher aqui, não. Então, para a pessoa voltar para você, você faz como eu expliquei. E se for para uma outra intenção, prosperidade, dinheiro, trabalho, você coloca o teu nome se for para trabalho. Se tiver alguém doente na família, coloca o nome. Se tiver alguém desempregado, se você estiver desempregado, coloca o teu nome e fala emprego imediato. Tá? Dessa forma, ok? Antes, pode ser feito em qualquer lua, em qualquer dia, em qualquer horário. Pronto. Tá? Então vamos lá. E você vai pegar esse papel, vai deixar à parte. Você vai pegar a folha de louro, as minhas são pequenas, tá? Secas. Então aqui, depois eu explico que tem que ser seca, você vai entender. Você vai pegar da ponta, deixa eu pegar um pouquinho a ponta aqui. Da ponta, olha, da ponta até essa outra extremidade. Você vai fazer aqui, por exemplo, vai trazer, para trazer a mão de volta, botou o João José aqui para trazer de volta, você vai botar aqui, João José, você vai virar a folha, vai botar a volta para mim. Aqui não vai dar para vocês enxergarem, mas eu escrevi o nome primeiro e depois a intenção atrás. Se for para saúde, vai botar o nome da pessoa que precisa de uma cura e vai botar atrás, primeiro aqui na frente, o nome da pessoa e atrás saúde. Preste atenção, eu estou falando disso como exemplo, mas o papel e as folhinhas é para um desejo só. Então, por exemplo, é para regressar a pessoa amada, você vai repetir o nome da pessoa 3 vezes e atrás da folha, você vai colocar da folhinha de louro, você vai colocar volta para mim. Se for saúde, a mesma coisa. Se for trabalho, você vai colocar o teu nome na frente, né? Vamos botar Marcelo Gomes, meu marido. Marcelo Gomes aqui na frente e atrás, emprego imediato. Pronto. Entenderam? Então, você não vai fazer as 3 folhas o pedido diferente, não. As 3 folhinhas de louro o pedido, não. Cada uma com o mesmo pedido. O papel aqui. Então o que você vai fazer agora? Você vai acender a vela. Lembrando a você que não se assopra a vela. E acenda de preferência com fósforo. Júlia, eu não tenho fósforo. O que você vai fazer? Você vai pegar um isqueiro, né? Ou acender mesmo um fogo, um fogão na sua casa, um papel e vai levar até a vela e vai acender. Ok? Então vamos lá. Fez isso? Você vai pegar a primeira folhinha já com o pedido, os nomes escritos, né? E você vai queimar. Presta atenção aqui. A gente vai botar atrapalhando. Você vai queimar. Ó. Por isso que eu falei para vocês usar uma pinça. Para não queimar aqui o dedo, tá? Você vai queimar. Marido, deixa o ventilador, por gentileza. Ó, vai queimar. Pronto, deixa queimar aqui. Deixa queimar toda, tá, gente? Por isso que eu tô falando, com a pinça seria bem melhor. Vou botar aqui que eu vou precisar demonstrar com os pozinhos que vai ficar. Queimou as 3. Deixa queimar tudo, tá? Cuidado, gente, com o fogo, que eu já me queimei, eu sei bem o que é isso. Ó, a terceira. Tá, se eu tivesse uma pinça, queimaria até o final. Eu não vou correr risco aqui, tá, gente, de queimar nenhum. Eu sei como funciona. Aí tá, você vai pegar o papel com o nome, você vai botar dentro do prato. Aqui, como não deu para queimar tudo, porque eu não trouxe a pinça, deixa eu
que não passou por ela. Opa, caiu ali. Mas enfim, aqui seriam as três. Você vai pegar esse pozinho. Vou tirar aqui esse restante. O pozinho que ficou. Tá? E você vai levar esse pozinho em cima do nome e do pedido que você fez. Então vai ficar assim, ó. Eu tô explicando bem explicado, pra não ter problema. Pronto. Ficou dessa forma aqui, ó. Pega o restinho aqui. Pronto. Correto? Agora você vai dar... Isso aqui, gente, não era pra sobrar, não. Tá? Mas como eu fiquei com medo de me queimar, desquema aí com a pinçazinha até o final. Você vai dar três golpes aqui de dobras, mas sempre pro teu lado. Em favor a você. Um, dois, três. Três vezes. Ok? O que que você vai fazer agora com esse papelzinho aqui? É o seu desejo que tá aqui. É a sua vontade. Você vai colocar ele. Você que tem uma cama normal, pode colocar embaixo do seu colchão. Você que não tem uma cama normal, pode botar entre a fronha do travesseiro e o travesseiro. E você vai deixar 3 dias, 3 noites. No fim do terceiro dia, o que você vai fazer? Você vai tirar. No fim do terceiro dia, você já pode tirar. Ou até mesmo no quarto dia, de manhã cedo, você pega esse papelzinho aqui e você vai enterrar. Você pode enterrar no vaso de planta, você pode enterrar na grama, no pé de uma árvore, aos pés de uma árvore. É desta forma. Alguma dúvida? Vou tornar a repetir. Tem que ser vela vermelha? Não necessariamente, pode ser branca. A caneta tem que ser vermelha? Eu queria que fosse muito vermelha. Mas se você não puder, use o que você tiver, tá? O papel realmente é sem pauta, o prato pode ser de qualquer cor. São 3 velas de louro secas. E o desejo pode ser aí para trazer o amor de volta, para prosperidade, né? Para emprego imediato, para saúde, né? Para reconciliação entre família. O que você pode fazer? Coloca o nome daquela pessoa, né? Que está aí em brigas, né? Em familiares, e coloca lá reconciliação do outro lado da folhinha de louro. E no papel você pode colocar de frente, tá? Do mesmo lado, não é inverso. Do jeito que eu expliquei aqui. Não ficou nenhuma dúvida. Por quê, gente? Eu não tenho como voltar aqui para dar explicação. Eu não tenho como ir lá para a mensagem. Muito raro eu tenho tempo para isso. Então, eu já expliquei aqui muito bem explicado. Se fizer alguma pergunta e não for respondido, porque eu deixei muito claro aqui a forma de fazer para não vocês não ficarem com dúvidas. Tá bom assim? Eu tenho certeza absoluta. É sim um ritual muito poderoso. São 3 folhas, tá, gente? Eu acabei não queimando tudo, né? Porque eu falei que eu não havia trazido assim uma pinça para poder estar facilitando. Entenderam bem? É isso. Muita prosperidade para vocês, muito êxito, em tudo que vocês fizerem. Que Deus nos abençoe e nos guarde, tá? Em breve, trazendo aqui mais rituais, 2021 aí chegando. E vai ser o melhor ano das nossas vidas. Esquece o que aconteceu em 2020, pelo amor de Deus, se você sofreu. Se foi um ano ruim, deixa ele pra lá. Não fica olhando pra trás não, viu? Não fica não, tá? Vamos aí seguir com os nossos projetos. Que todos tenham êxito. Gratidão, galerinha linda. Ah, consultas comigo. É de segunda a quinta. O telefone da equipe tá aí na descrição do vídeo. Entre em contato, agenda sua consulta. Que vai ser um prazer enorme aí atender você. Bom, beijo, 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 gratidão, gratidão e namastê.